No instante mais crítico, quando o avião parecia destinado a cair, algo extraordinário aconteceu. As vidas a bordo foram protegidas por uma força maior. Esse episódio nos lembra de Salmos 91:11, onde Deus promete enviar seus anjos para nos guardar em todos os nossos caminhos. Ao assistir este vídeo, reflita sobre como a fé pode nos dar força mesmo nas circunstâncias mais difíceis. Não importa quão sombria seja a situação, confie que Deus está presente, cuidando de cada detalhe. Esteja pronto para testemunhar o poder divino em ação e se inspirar com essa história de superação e esperança.